Reportagem que acaba de chegar. Quem são os criminosos da gangue dos motoqueiros? Essa gangue que age em Itaquera, Zona Leste de São Paulo. Deixa eu colocar a imagem número 1. Nós mostramos um dos casos aqui no Balanço Geral ontem. Um carro foi atingido por uma moto. Dá uma olhada nessa imagem aqui. Ó. Coloca a imagem do começo para mim, por favor. Ó, a pancada foi tão forte da moto no carro que o carro capotou. Esse carro foi atingido por essa moto. O criminoso estava em fuga. E o motorista perde o controle da direção e capota. O suspeito está em fuga. Olha lá. Ó. E ele está ferido e é levado para o hospital. O homem foi arremessado, está no chão. E ele teria acabado de roubar uma moto. Só que é o seguinte, depois que a gente exibiu essa reportagem no ar, telespectadores entraram em contato com a gente, dizendo, olha, eu tenho outros flagrantes que mostram a ação da gangue desse rapaz aí. Olha só, outra imagem para você, imagem 2 agora. Ó, uma, duas, três, vai chegar mais uma moto, ó, 4. São 3 motos dos criminosos e uma da vítima. Me parece que a última que chega, a de casaco marrom, é uma mulher, ó. Ó. E é ela quem vai sair com a moto roubada, para não chamar a atenção da polícia em caso de uma blitz, por exemplo. Olha lá, ó. É uma mulher que estaria por trás dessa gangue. Repete essa imagem para mim, essa mesma imagem, por favor. Ó, a última, a última. Isso, quer ver? A última que chega, ó. Não é uma mulher que desce, ó? É a garupa, né? Parece, né? Parece. Vem cá. Uma mulher ou um garoto. Eles agem sempre em conjunto, 2 ou 3 motos. Atacam pessoas que estão indo para o trabalho. Tudo isso em Itaquera. Terceira imagem. Pode colocar a terceira imagem, por favor. Olha só. Essa imagem chama atenção também, que eles vão pegar a moça andando na calçada aqui. Coitadinha dela. Ó. Tá indo, tipo, na academia. Tá indo no, na casa de uma amiga. Tá chegando em casa. Ó. Chegou, os caras já anunciam. O assalto. Mesma turma. Aí eles estão em 2 motos. Eu vou colocar, para mim, uma das imagens mais impressionantes do dia. Rapaz chegando em casa. E aí, gente, ele entrega o celular, mas ele resolve reagir. Cola, pode colocar essa nova imagem que chegou. Ah, tem essa antes. É a gangue da a gangue de Itaquera agindo numa rua, pegando um rapaz que está chegando de carro. Ó. Eles passam. Repare que é a mesma turma. Ó. Olha o que eles vão fazer agora. Eles vão voltar para anunciar o assalto. Ó. Voltaram. Olha lá, você tá entrando com um carro em casa de boa. E eles plantam o terror, esses vagabundos, né? E agora coloca para mim essa última imagem, que eu acho ela muito, muito forte, ó. O rapaz tá andando sozinho na rua, 7h43. Ó, ele tenta correr, é cercado. Ele jogou o celular. Só que aí ele resolve reagir, ó. Ele parte para cima. E aí, não sei se é um tiro, me pareceu um tiro. A impressão de que é um tiro e não escapamento de moto, não. Porque escapamento também faz um barulho de tiro. É, eu fiquei querendo saber como é que tá esse rapaz. Por quê? Porque esse rapaz que tá a pé na rua, quando ele sofre a ação criminosa, ele dá o celular. É o celular, ele joga e se afasta. Mas aí ele é tomado por uma irritação, por uma indignação, que ele parte para cima. E depois a gente ouve o disparo. Vamos assistir a reportagem completa sobre essa gangue que está aterrorizando Itaquera, Zona Leste de São Paulo. Balança. Um carro aparece na rua pouco movimentada. Quando ele passa pelo cruzamento, é atingido por uma motocicleta. O carro capota 2 vezes antes de voltar à posição normal e seguir em marcha ré pela rua. O piloto da moto fica caído no chão. Segundo a polícia, esse homem roubou a motocicleta e estava tentando fugir. Ele se feriu gravemente e foi encaminhado ao hospital. Isso aconteceu no cruzamento da rua Benedito Coelho Neto com a São Félix do Piauí, em Itaquera, na zona leste de São Paulo. Depois que essa imagem foi ao ar, nós recebemos várias denúncias sobre uma quadrilha de motoqueiros que age na mesma região. As ações contam com até 3 motos. Eles cercam as vítimas que não têm tempo de escapar. Esse flagrante é da avenida Inajaguaçu. No canto direito da imagem, uma mulher caminha na calçada.
Repare que duas motos passam por ela, em seguida manobram e é aí que a abordagem acontece. A vítima é rendida e, assustada, começa a ser revistada por um dos criminosos. Enquanto isso, os outros apontam as armas. São quatro ladrões. Quando eles finalmente pegam os objetos pessoais dela, vão embora. Agora, outra ação na rua Francisco Janete. O motociclista é abordado primeiro por quatro criminosos em duas motos. Segundos depois, outros comparsas aparecem em uma terceira moto. A vítima tem todos os pertences levados e cai no chão. Quando conseguem roubar tudo, os seis ladrões vão embora. Só depois de alguns segundos é que o homem abordado tem coragem de levantar. Desolado, ele pega o óculos do chão e sai andando. Outro flagrante, um carro preto está estacionado na rua, canto direito superior da imagem. O motorista se prepara para fazer uma manobra. De repente, no momento em que ele embica o carro, passam duas motocicletas. Os motoqueiros fazem um retorno e anunciam um assalto. Dessa vez, dois criminosos estão em uma das motos e um comparsa fica em uma outra. Eles descem, revistam a vítima e fogem com os objetos pessoais e com o carro do motorista. Aqui, um rapaz aparece correndo na rua. Ao lado dele, quatro criminosos em duas motos. Um dos ladrões deixa um objeto cair no chão, mas desce e volta para pegar. A vítima tenta chegar primeiro, sai correndo atrás dos ladrões. Parece querer recuperar esse objeto, mas eles são mais rápidos e vão embora. No mapa a seguir, dá para ver que a gangue dos motoqueiros aproveita a rota de fuga para agir. Os crimes que nós mostramos aconteceram na rua Benedito Coelho Neto, Avenida Inajaguaçu, rua Francisco Janete e rua Pau Cardoso. Lá perto fica a Avenida Jacu Pêssego, que facilita a rota de fuga para chegar a outras regiões de São Paulo. Nossa, aqui está terrível, menino, terrível, terrível, que a gente não está nem aguentando mais. Nem celular, nem bolsa a gente não está levando mais. Acabei de trazer um passageiro aqui e o histórico aqui é que o local aqui é bem... nos aplicativos eles mostram que é área de risco. Essas são as ruas escolhidas pela gangue das motocicletas. Cada vez com menos movimento, porque as pessoas têm medo de saírem na rua. Eles escolhem atuar quando está escuro, ou seja, no começo da noite, quando está sem movimento, ou então na madrugada, quando as pessoas precisam sair para irem ao trabalho. Elas são obrigadas a saírem de casa por conta de um compromisso. E é nessa hora que os assaltantes da gangue das motocicletas entram em ação. Dona Lucimar foi uma dessas vítimas. Às 4h30 da manhã, ela estava no ponto de ônibus, quando foi surpreendida pelos criminosos. Eles cercaram a gente, não tinha nem tempo de reagir. Daí apontaram o revólver na cabeça dele, entendeu? Aí, quando a gente nem teve tempo de reagir, daí foi, passa o celular. Até situações simples do dia a dia, como uma ida ao supermercado, viraram um desafio. Ficou mais assim, mais tenso para você sair para a rua. Assim, os assaltos é mais à noite e de manhãzinha, né? Então, você tem que estar atento, não tem horário, né? O cenário está mais violento. Há 2 meses, quando a gangue começou a agir. Eu tenho até medo de andar à noite aqui, depois das 7 horas da noite. Por causa dos assaltos? Acho que tá perigoso mesmo, né? Agora, a polícia analisa as imagens para identificar e prender os criminosos. Mas acredita que todos façam parte da mesma quadrilha. Você viu como a violência atrapalha o nosso dia a dia, inclusive no nosso direito de ir e vir? A mulher falou, 7 horas eu já não saio mais de casa. Antigamente era às 10. Lembra? 10 da noite a gente falou, 10 da noite pode ficar perigoso. Aí você ia, 7 horas você ia fazer uma caminhada, vou no mercado, vou a pé, tal. Você ia, hoje você não vai mais, você segura. Inclusive nós estamos no outono agora, o pessoal sai, fica bonito, né? O pôr do sol, aí 6h30, 7 horas você vai dar uma voltinha. 7 horas o pessoal está em casa. Sai sem bolsa, sem celular. As pessoas saem sem celular para não ser assaltadas. Você está saindo sem celular, né? Agora, eu sempre saio sem celular. É um risco que eu corro de, às vezes, ter que ter comunicação com a família e tudo. Agora, sabe o que acontece que esses valentões fazem com as mulheres na rua? Sabe quando eles chegam na cadeia? Cara, fica tudo
tá tudo coitadinho, ai meu Deus, fica porque quem manda na cadeia lá, sabe? Vai fazer isso aqui, lava o meu pé, vai jogar, eu faço. E na rua, planta o terror. Tá aí, ó, valentão.